I always try and make my murals relevant to the surroundings, as close as I can to the surroundings or the city at least. What was difficult about this mural is that the wall is very long. So normally the walls are tall, which works very well and easily for my work because normally it's easy to portray a story or a tale. With this wall, it was much harder. But when I looked at the location, I realised that you have this very important bus terminal here and a train station just there as well. And I realised that this was very much a sort of congregation area or a departure and destination place. And I felt that that wall could relay that, the meeting of different people from different walks of life. And also that in this day and age, we're very much dealing with the covering of the mouth. As I talk to you, you know, you people have only your eyes are visible. And so a lot of how you tell how a person is or the emotions they're portraying or relaying are with their eyes. So at this point, it made sense to just use the eyes as a close-up. Also, this year, you know, it's a year, a historical year, albeit for a very negative and sad point. It is also a time of reflection for everybody, you know. And for me personally, you know, during lockdown when I wasn't able to travel, and I used to, you know, I was traveling once a month, I'd be in a different place painting. It was a time of looking back at the murals I'd painted in different countries and cities and the times I'd had. And so there's a part of this mural that is somewhat retrospective and then somewhat future looking. And I like the idea that it sort of amalgamates that. So it's like very present of today and this moment in time that we're living. Quando soubemos que íamos receber o festival em 2021, o Festival de Muro, já tinha acompanhado os últimos três festivais, esta é a quarta edição, e percebemos que o envolvimento local, da autarquia local, será fundamental para lhe dar, para escalar a possibilidade de termos muito mais património futuro. Ou seja, nós somos um património, a Junta de Freguesia do Parque das Nações possui no seu espólio, que está visitável diariamente por toda a gente, 56 peças de arte já catalogadas, dentro de azulejaria, da pintura, escultura, várias intervenções e a própria calçada também. E edifícios, temos vários edifícios, Prémios Valmor, que também são obra pública, e o que nós gostávamos foi de ampliar esta nossa capacidade de promover a freguesia também pela componente cultural. Ou seja, e quando nos propusemos a trabalhar em conjunto com a Câmara Municipal de Lisboa, propusemos também fazê-lo de uma forma, investir parte do nosso orçamento também neste festival. É um aperitivo, é alguma coisa que nós vamos continuar a fazer ao longo do ano até ao festival. O festival decorre no mês de maio, entre 22 e 31 de maio, no território do Parque das Nações, e esta obra marca exatamente a abertura, a primeira pedra, o lançamento do Festival Muro para 2021. Para já mesmo marcado, nós vamos ter uma intervenção do coletivo Rua no bairro Casal dos Machados, que é outro dos núcleos do Festival Muro para 2021. Nós vamos ter em 2021 quatro núcleos de intervenção fortes naquilo que nós queremos marcar no território. Há por um lado a necessidade também de desconstruir a ideia ou o mito de que o festival só decorre em bairros sociais e, portanto, nós este ano vamos alargar ainda mais o âmbito de intervenção territorial do muro. Nós vamos ter, esta é uma das áreas, portanto, o Lagar do Oriente, o bairro Casal dos Machados, a Avenida de Pádua, que é uma avenida nova, que está ali a abrir mesmo aqui ao lado, e depois o Parque Tejo, na zona ao lado do Skate Park, por baixo do tabuleiro da Ponte Vasco da Gama. Este é o território que nós vamos ter no muro e que vamos ter um conjunto de obras a desenvolver entre hoje, que estamos a marcar esta abertura, e maio, onde vamos de facto concentrar no mês de maio a maior parte das intervenções.